E aí galera, tudo bem com vocês? Aqui tá falando é o Buck e no vídeo de hoje eu vou falar pra vocês as datas oficiais dos três filmes de Kimetsu no Yaiba. Mas pra vocês entenderem melhor, fica até o final do vídeo porque é do arco do castelo do infinito. E vocês precisam entender todos os detalhes para não estar perdendo mais nada sobre Kimetsu no Yaiba e o mundo dos animes. Então desde já, deixa aí seu likezão, se inscreva no canal do Buck nessa tropa nerd, você que ainda não é inscrito. Se você é inscrito, verifica se o sininho está ativado, porque o YouTube ele buga bastante e tira a ativação do sininho. A meta de likes para esse vídeo é de 100 likes e de 50 comentários. E comenta para mim qual é o seu personagem favorito de Kimetsu no Yaiba. Na descrição eu vou deixar meu grupo oficial do WhatsApp, o meu Instagram do canal e também meu Instagram pessoal. Falando tudo isso, bora começar. Bom galera, resumindo aí pra vocês, o primeiro filme ele vai ser lançado dia 21 de julho de 2025, o segundo filme dia 2 de dezembro de 2026 e o terceiro filme dia 2 de março de 2028. Deixa eu explicar pra vocês galera, Kimetsu no Yaiba, quando foi lançado em mangá, foi em 2016, então em 2026 ele completa aí 10 anos, eu acredito que possa ter alguma coisa, mas vai ser algo comemorado, digamos que junto com o filme de Kimetsu no Yaiba. Em 2029, teremos 10 anos de animação, porque no caso a primeira temporada em animação ela foi feita, ela foi transmitida em 2019. Então assim, explicando para vocês que tem 2 anos né, do segundo pro terceiro filme. O que acontece? Em 2027, eu acredito que eles vão fazer um arco do primeiro e do segundo filme, assim como foi o filme do Trem Infinito e vários outros filmes que Demon Slayer depois fez, que pra mim eu acho que o filme mais marcante que tivemos até hoje foi do Trem Infinito. Acredito que esse do Castelo do Infinito vai chegar a um nível muito extremo, principalmente o primeiro filme. Então acredito que em 2027 eles peguem pra fazer arcos do primeiro e do segundo filme, assim como foi com os outros filmes de Kimetsu no Yaiba. Eu lembro que lançou o filme do Trem Infinito e demorou bastante para lançar. E depois também demorou bastante para lançar a segunda temporada. Que se todo mundo tava esperando o arco do Distrito do Entretenimento, porque já tinham visto o filme e a gente tava esperando, mas não. Os produtores foram lá e falou: peraí. Vamos lançar, sim, a segunda temporada, mas o primeiro split cur é referente ao arco do Trem Infinito. Mas só que o primeiro episódio vai ser algo que não teve no filme. Então todo mundo ficou naquele hype, eu mesmo assisti e acompanhei lá a série do primeiro split cur da segunda temporada. E aí o segundo split cur foi o arco do Trem Infinito. O arco do Distrito do Entretenimento. E foi um arco muito bom, muito perfeito, mas então a segunda temporada ela foi definida como o primeiro arco, o Trem Infinito, e o segundo, o Distrito do Entretenimento. Eu acredito que em 2027 eles vão fazer a mesma coisa que fizeram nos outros filmes de Kimetsu no Yaiba. Já em 2029, eu acredito que eles vão fazer sim uma série do último filme de 2028, e terá alguma coisa a mais, alguma surpresa, porque é 10 anos de animação, sempre todos os animes, independente se sejam famosos ou não, eles têm algum tipo de comemoração relacionado a isso. E com Demon Slayer não vai ser diferente. Muitas pessoas já estão pensando como é um último arco, digamos assim, né, o último arco de ação que vamos ter de Demon Slayer. Tem lá um último arco, mas é mais mostrando o que aconteceu pós a batalha. Digamos que possa ter aí alguma coisa relacionada, alguma coisa voltada a Kimetsu no Yaiba, não sei. Mas para eles prolongarem bastante esse final de Demon Slayer, a gente sabe que é um anime que dos últimos anos foi muito destacado, tanto que até o último episódio dele agora dessa quarta temporada, que foi o arco do treinamento dos Hashiras, chamou a atenção de várias pessoas, principalmente quem não gostava de Demon Slayer, principalmente as pessoas que não assistiram Demon Slayer, quando viram o último episódio, a animação que foi feita, o que eles gastaram né, de dinheiro para fazer uma animação, nenhum anime teve isso, e foi muito surpreendente. Eu acredito que esses três filmes, e até os arcos que eles vão lançar desses filmes,
Espero que não seja o fim de Demon Slayer, mas vai ser o fim de Demon Slayer. Mas vai ter alguma surpresa aí no final, porque é um anime muito rentável, é um anime dos últimos anos. Não supera Naruto, não supera Dragon Ball Z, mas é um anime, digamos que hypado por toda a sua história, por tudo que eles têm aí trazido nesses filmes, tanto que essa questão de filmes que tá acontecendo atualmente dos animes tendo uma expansão maior, é tudo graças a Demon Slayer. Então, quando um filme de anime é lançado no cinema, eles têm uma repercussão maior, mais forte, mais pesada, por Demon Slayer ter chegado a um patamar muito diferente. Então, eu acredito que esses três filmes vai quebrar recordes, vai superar o Trem Infinito e também vai trazer novidades para todos nós aí que somos fãs desse anime, que é incrível, desse anime que é perfeito. E também aí vai desbancar muitas situações que a gente já sabe que vai acontecer. Bom, galera, o que eu queria trazer para vocês é isso. Também acredito que agora, desse ano de 2024, agora entre mês de outubro e novembro, teremos alguma novidade sobre um trailer relacionado ao primeiro filme, porque dia 21 de julho, aí digamos que resta praticamente em torno de uns 8, 9 meses aí para estar lançando, então é muito pouco tempo para não ter lançado um trailer oficial. Geralmente um trailer lança aí em torno de um ano para o filme estar lançando. E Demon Slayer estão segurando bastante, mas acredito que agora esse final desse ano de 2024 ele vão mostrar um trailer aí que vai deixar as pessoas um pouco mais hypada aí do que vai acontecer nesse primeiro filme que vai ser lançado dia 21 de julho de 2025. Bom, galera, eu sou o Buck, eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo e tchau, tchau, galera.